com mais uma entrevista aqui no portal RSN e eu recebo hoje para um bate-papo pra lá de maneiro o rapper DBS, o Gordão Chefe, é isso? Gordão Chefe, assim que eles me chamam. Prazer. Bem, eu não preciso dizer para vocês por que ele é chamado assim, né? Toma. Bom, para que você saiba um pouquinho sobre quem é o nosso convidado, ele é considerado pela revista Rolling Stones como estilo vocal único, é isso? É, a Rolling Stones é criador de um estilo vocal único, né? Vamos traduzir isso aí? É, eles acham que o que eu faço, a forma como eu interpreto as músicas, como eu faço minha arte, é diferente de tudo, assim. É algo que acabou surgindo e criando um segmento diferente, né? Então você tem vários estilos dentro do hip hop, assim. E o que eu fiz é tão diferente que eles falaram, não, isso aqui é muito diferente. Dá pra classificá-lo como uma parada à parte, estilo DBS. Olha que seja, né? Isso é legal, é. E é bem legal, porque até ali a gente só faz, né? A gente só executa, né? E a gente não tem essa visão, a gente só faz da forma que a gente aprendeu ali e acabou dando um resultado ali que hoje é considerado dessa forma. Isso é muito interessante. Bom, você é de São Paulo. São Paulo, e né? Como São Paulo. Que começou essa tua caminhada na cena do hip hop? Eu, na verdade, falo que o hip hop, de certa forma, me resgatou. Eu venho de uma família de periferia, onde, infelizmente, com uma história de milhões, não só em São Paulo como no Brasil, tem uma porta gigantesca, né? Para as coisas que às vezes não funcionam para ninguém na vida, né? Tráfico, violência, aquela coisa toda. Então eu tive essa questão também muito presente na minha vida. E eu tive de três irmãos da minha mãe ali, da Dona Maria, que Deus o tenha, três foram presos por tráfico. E o hip hop me colocou num lugar seguro. Então assim, eu não sabia que eu ia virar MC, mas estava num lugar seguro onde eu podia tomar escolhas, né? É o que eu falo sempre, todo mundo vai ser DBS, Mano Brown, ou o que seja, mas o hip hop me colocou num lugar seguro onde eu podia tomar escolhas diferentes daquelas que estavam ali escancaradas para nós. Quer dizer, de três irmãos, dois presos, é muito complicado, entendeu? Então eu falo que realmente o hip hop salvou a minha vida, resgatou a minha vida. Então foi uma grande opção, assim, para mim, uma porta ali de segurança ali para me tomar minhas escolhas. E graças a Deus eu acabei se tornando MC e continuei dentro desse movimento, né? Então foi isso, o hip hop entrou assim na minha vida, num momento difícil, onde comecei a enxergar o hip hop como uma forma de fugir daquilo tudo. Você tinha quantos anos, mais ou menos? Eu comecei a conhecer o hip hop ali a partir dos 11 anos, 12, né? De 10 para 11 ali, 12. O hip hop, de certa forma, também é novo aqui no Brasil. Vamos dizer assim que de 87, 88 para frente, que a gente começa a entender e nem saber o que era o hip hop, que era o rap, que tinha esses quatro elementos, break, grafite e por aí vai, o DJ. A gente conhecia por parte, a gente falava que era o rap falado, né? Não tinha esse a música falada, né? Então a gente não tinha essa coisa de falar assim, não, é o rap do hip hop, não. A gente veio juntar lá na ponta, né? Que a gente começou a compreender. Na verdade, ele tem muito do repente, né? Do repente, não. Ele é repente. O Brasil, né, traz isso, né? Por exemplo, por mais que seja uma música americana, onde começa a surgir ali nos Estados Unidos, aquela coisa um pouco da tradição jamaicana, né, de soul sister, né, aquela coisa do disco, do som alto, né, e o hip hop trazer essa característica ali para Nova York, para o Brooklyn, ali para a cidade americana, a gente aqui no Brasil já tinha uma coisa que a gente já desenvolvia, né, tanto que o próprio grande Jairzão, né, Jair Rodrigues, fala, pensa o que eu digo, o que eu penso, o que fala, eu não estou fazendo nada, você também, ele traz essa coisa de falar, não, o primeiro rapper aqui foi eu, né, que não é uma mentira, não deixa de ser uma verdade, né, porque é uma forma de rima, né, é uma forma de... Então, assim, então a gente tem essas características muito interessantes do Brasil, que traz essa forma como é feito o hip hop em outra vertente nossa, que não era considerada hip hop. Quando você diz assim, o hip hop é novo pro Brasil, eu vejo da seguinte forma. O hip hop, todo o movimento, ele veio assim, pela própria história. Sim. Como você acabou de contar uma parte da tua história, ele vem muito da periferia, da população marginalizada. Exato. Né? Então eu acho que agora, de um tempo para cá, é que ele começou a ganhar uma nova roupagem e que esse movimento veio pro centro, né? Exatamente. Veio pro, é uma tribo da periferia que veio pro centro da cidade, né? Havia mais visibilidade, né? Havia uma brincadeira que eu falo, eu tive uma entrevista com o João Gordo,
que ele é punk, né? Sim, e eu falava pra ele, falei, João, você é punk, você tava à margem da sociedade, nós tava à margem da margem de vocês, realmente, nós tava fora da pista, né? Total. E por questões, fora do eixo, né? Geral. Por questões, o assunto, tudo que a gente falava, a gente era pessoas que já eram criminalizadas por si próprias, nossa música não seria diferente, né? E por aí vai. E o hip hop de uns anos pra cá, ele tem esse contexto onde, até mesmo pela questão que hoje é a música mais ouvida no mundo, né? E talvez assim, um pouco da interferência, da coisa que já acontece lá na América e no mundo, a gente começou a trazer o hip hop em vários outros tipos de linguagem. Então vai ter sempre falando da questão social, vai ter os moleques começaram a falar de amor, né? Outros moleques começaram. O Alex se abriu. Isso é muito bom, porque tudo na verdade na vida tem que ter opção, né? Muitas vezes você quer ouvir uma música que continua uma história mais romântica, ou às vezes você quer ouvir uma ideia que ajude você a pensar. Sim. Então o hip hop, ele cresceu, o leque dele se abriu, ele deu mais opção até para o público aderir ao hip hop, né? Então eu sinto muito isso, sabe? Que antigamente havia uma discriminação, se você não falasse de determinada coisa, por exemplo, se você não falasse só de violência, ou de política, ou de qualquer crítica que seja, você não era hip hop, você era o cara que... Você tinha que falar em droga, tinha que falar em arma. E não mudou, a gente tem esses problemas no mundo e tudo mais, mas a gente entendeu também que o entretenimento é muito importante. Por mais que a gente estivesse falando de política e tudo mais, nós não era um partido político. E a grande questão é o entretenimento, né? Você ter a opção da pessoa dançar com a pessoa parar para ouvir uma música consciente. Então isso aconteceu naturalmente, até por necessidade de sobrevivência. E isso está acontecendo cada vez mais, né? É bem bacana, porque se você também continuar olhando um pouquinho para trás, você percebe que o preconceito, a discriminação, ela vem muito também da falta de conhecimento, né? Sim, porque totalmente. Aí, pela questão de trazer o grafite junto e ter em paralelo a pichação, exato. Então, para grande parte das pessoas, era pichação, que é uma coisa ilegal e tudo mais, né? Quando, na verdade, o grafite é arte pura. E é você falou uma coisa que é muito real, né? Pela questão mesmo de, até mesmo nessa proximidade com a questão de origem periférica, já discriminado pela própria origem, tudo que tivesse um viés que de repente trazesse essa questão mais negativa, nós brincava até que tinha, por exemplo, eventos de rock, por exemplo, em São Paulo, morria quatro, mas o hip hop era uma briga com todo mundo no hip hop, né? Os caras da confusão eram os dentro do hip hop. Então foi mudando isso, o grafite é a mesma coisa. Hoje você vê aí, por exemplo, caras como Gêmeos, né? E vários outros hoje fazem, né, exposição e tudo mais. A arte do grafite é reconhecida como arte na real, né? Então isso é muito positivo, né? Mas foi um trabalho, foi uma luta e tudo mais, mas foi necessário ter essa construção, né? E mesmo assim, a gente tendo esse crescimento, ainda tem essa ideologia, né, de resgate, essa coisa de falar assim, somos uma coisa de origem periférica, mas que a gente consegue também se colocar de forma diferente também, para que outras pessoas também consigam absorver. E é uma origem, é uma raiz que não pode ser. Você tá entendendo? Então isso é legal, então é uma das coisas que eu falo. Que além de entrevista, já que para mim é um dos melhores momentos do hip hop, porque eu ouvi todas, né? Ou estudando, ou fazendo parte dela, né? E eu acho que essa opção, essa coisa de abrir o leque é muito importante, né? Eu vivo esse momento no hip hop, fico muito feliz de ver essa molecada. Pois aí, como que foi essa tua ascensão dentro desse cenário? Cara, eu muito doido que minha primeira grande oportunidade veio ali em 98, 99, com a RCO, que era um grupo já gigante, né? Comparado a de tamanhos igual Racionais MC e tudo mais, os principais grupos da época, e eles começaram a ajudar algumas pessoas. Eu já fazia um tempo, já fazia 8, 9 anos, que tinha meu grupo local, fazia meus shows local e tudo mais, minha grande chance foi ali. Ali eu conheci o Sabotagem, que é um dos caras, os maiores nomes do rapper de todos os tempos, né? Infelizmente faleceu. Negrali, né? Que não precisamos nem falar, né? Dispensa a apresentação, e a gente foi revelado junto. E todas as pessoas que realmente deram muito resultado, né? Negra Alice, sabe? Desde novela, filmes e tudo mais, Sabotagem é uma lenda, séries, música nossas e séries. Eu vendi mais de 150 mil cópias só de álbum físico, de forma independente. Bati mais de 14 milhões de streams só ano passado, sabe como é que é? Então assim, vi música minha, que eu falei pra você, acabei de se tornar embaixador na Copa do Mundo pela Puma, né? Pela campanha maravilhosa que teve a Marta, né, a nossa capitã Marta. Antirracismo. Antirracismo, O Suor Não Tem Cor, né, o projeto junto com vários outros rappers, né. Tive a felicidade de fazer agora a campanha mundial pela Band, o Xamã,
né? E o Anderson Parker, que acabou de lançar um disco conjunto com o Bruno Mar, né? Então, assim, realmente a gente vê que o hip hop e a nossa história, ela começou a ser entendida, compreendida, né? E talvez a gente aprendemos a apresentá-la de uma forma onde outras pessoas compreendam, né? Que aquilo é importante, faz parte da história, não pode ser jogada de lado, não pode ficar só à margem, né? Faz parte da construção da nossa cultura, faz parte da construção da nossa música, né? Então eu fico muito feliz, eu tenho vivido isso, essa coisa de um cara mais veterano que tem esse reconhecimento contemporâneo, né? Isso é legal. É bem bacana. E tá, você veio agora a Coava, veio prestigiar o festival da Cevada e do Malte. Meu Deus, eu vim e veio pra isso. Principalmente pro Guarapuava, Hip Hop Festival. Eu tinha esse compromisso no domingo, que é maravilhoso, que é a segunda vez. Ano passado a gente vinha fazendo show junto com o Pateta, foi um sucesso. Esse ano aí, a gente juntamente com a Secretaria de Cultura, Tizil e toda a equipe aí, a gente acabou, assim, a gente tem uma empresa também de eventos e tudo mais, conseguimos ajudar ele, juntando força para fazer mais esse evento aí. Eu tenho certeza que essa parceria vai continuar. E aí eu aproveitei também para conhecer essa questão a terra do malte. Eu até brinquei com o Tizil quando eu descobri a porcentagem, 83% do malte é daqui. Se parar as coisas aqui, acabou a festa. Então, assim, acabou a festa, né? Então eu fiquei impressionado, apaixonado. Tive a felicidade de ir com o Tizil e a esposa dele para conhecer. Vi lá, né, o pessoal no palco, o pessoal feliz, falando sobre a questão mesmo. E aí, junta agricultura, cultura, junta uma coluna. Tive o prazer de conhecer, né, e tá agora fazendo entrevista. Obrigado, né, toda a rede aí. Não, ele teve que prestigiar o nosso estado. Exatamente. Né? Então, assim, para mim foi incrível. E o domingo foi fechamento de ouro, né? Foi linda a festa, foi maravilhosa. Vendo aquela molecada nova, cara, e o hip hop pulsando de uma forma tão boa. Pulsando, realmente. Você sabe? Pulsando. O importante é saindo da periferia e vindo. Isso que eu acho, cara, legal. Eu sempre falo, movimento hip hop significa que existe movimento, sabe? Justamente. Toda vez que você tentar prender esse movimento de uma forma, como a gente, como vamos conversar num determinado ponto e colocar regras, já não é mais um movimento. Esse movimento é isso, essa molecada nova agrega coisa, a gente agrega coisa com a nossa experiência também, e esse movimento continua evoluindo, sabe como é que é? Então foi muito bom, ontem foi maravilhoso, eu me emocionei no final, e eu gostaria realmente de agradecer de coração aí, tanto o convite da secretaria, a Rita aqui, meu Jesus amado, tem feito um trabalho maravilhoso, eu estou falando porque eu estou no Brasil todo. Então há diferença entre um cuidado onde você coloca uma verba e fala faz, e outro onde você se envolve e se apaixona. Sim. Pelo projeto. E é isso que eu estou vendo aqui, como o trabalho que vocês viram ali na feira foi a mesma coisa, sabe? É uma paixão isso, né? É uma paixão. É uma entrega, né? Isso é incrível. Então a gente sente isso, porque a gente está em todos os lugares, e nem todos os lugares são assim. É, às vezes o cara tem um capital maior para fazer uma coisa, mas não tem a entrega. É. E às vezes não dá um resultado tão maravilhoso. Não tem um diferencial, né? Entendeu? Então, assim, eu tô apaixonado realmente. Guarapuava, realmente, eu já vou ser um cidadão barato. Porque eu gosto muito da forma como vocês têm movimentado. Não só na cultura, como no comércio, como na agricultura, como todo, não todo, assim, a população tem se movimentado. Vocês estão de parabéns. Muito bom. E eu soube que você vai escrever ou está escrevendo um livro. Sim, o livro sai agora dia 4, já entreguei para a editora. É o meu primeiro livro, é novo, né, pra mim, e é nada, eu quero porque preciso, e preciso porque mereço, o nome do título, e ele vem falando exatamente disso. A gente, na verdade, eu sou um cara que passa pela periferia, trabalho em um banco, né, tenho oportunidade, aquela coisa toda, e vi como a educação financeira é importante, e como não temos acesso à educação financeira, né. Então eu lembro que toda vez que tinha... Nossa, muita pouca gente. Eu lembro que toda vez, no dia de pagamento, vai ser um dia feliz para nós dedicados, era um problemaço. Era um problemaço. Nem esquenta. E te traz um trauma, sabe? E assim, eu falei, cara, se eu puder falar de uma forma legal, uma forma popular, onde eu consiga, né, desvendar um pouco disso com o meu público, vai ser interessante. Além da minha história de vida, usando a minha história de vida, né? Porque a história de tela é tudo, né? Sim. Então eu me uso com um papel de fundo ali para contar histórias que servem para isso, entendeu? Para entender a importância do estudo, a importância do foco, de metas, né? E a educação financeira também faz parte desse todo, né? Essa coisa de família. Então o livro traz isso, sabe? Traz histórias
traz momentos, experiências, onde a gente passa um pouquinho, né, de cada fase da vida ali, onde levou eu, de repente, ter um momento ali onde eu falei, pô, tá legal, né, cara, as coisas estão acontecendo, estão girando, né, e eu acho que muita gente vai precisar disso, porque a gente não tivemos essa luz, essa lanterna. Sim. Seria muita falta de humildade falar, não, o meu vai servir, mas pelo menos vai somar. Né? Eu espero de verdade que isso some com as outras coisas que a molecada, que essa geração está aprendendo, os mais velhos também. Eu acho que é um livro que assim, é atemporal assim, em termos de quem vê vai se identificar de alguma forma, ou pelas histórias, né? Ou pelas lições e pelos aprendizados que é colocado ali, né? Dentro das páginas. Entendeu? Bacana. E uma coisa assim, que eu queria saber de você é tipo o festival. A galera toda lá, adolescente, sim, jovem e tal. Quando você olha para eles, o que você vê? É, você vê como que é muito doido isso? Eu só entendi com o meu amor pelo hip hop quando eu entendi que ele precisava existir mesmo quando eu não estivesse aqui. É muito doido isso. É igual ter filho. É muito doido. Ter filho é ter um coração batendo fora do peito. Eu acho que não tem outra definição. Né? Então você tem um filho, você tem um coração batendo fora do peito, impressionante. E o hip hop para mim é isso, toda vez que ele se renova, toda vez que ele pulsa, mesmo eu não estando no ponto principal, como já tive várias vezes, e sendo coadjuvante, eu estou feliz. Eu tive agora um show incrível agora lá em São Paulo, onde um artista que era da nossa região, uma região pobre de lá, que é Itapevi, né? Uma região mais humilde e tudo mais, como a cidade onde eu nasci, ele é um dos principais artistas hoje do Brasil, né? E se tornou assim, um fenômeno, assim, batendo até a Anitta, né? Em termos de números, né? Então, assim, o Veiga, né? E o meu show, eu estava abrindo o show dele. E é muito interessante que várias vezes os caras perguntavam para mim assim: Gordão, não tem problema você cantar primeiro que o Veiga? Eu falei: meu Deus, cara, é um privilégio, cara, entendeu? Saber que tem uma continuidade e tá desse tamanho, cara, porque eu sei que de alguma forma colocou uma pedrinha nessa estrada onde ele passou, onde ele upou, onde ele se tornou um gigante, entendeu? Então eu me sinto parte disso, e é um privilégio. Então é muito interessante quando ele vem me abraçar falando de coisa, porque há 2, 3 anos ele tava abrindo o nosso show e tinha essa humildade, e hoje é muito olha, bom você ver o tamanho uma dele. Troca, né? É uma troca, então uma assim, troca. É isso que eu vejo quando eu vejo a molecada que eu vi ontem. É uma grande troca, é saber que realmente há uma continuidade naquilo que te salvou, naquilo que você ama, sabe? Que é o hip hop, entendeu? Então eu sou apaixonado por isso, de verdade, é a parte mais legal. E aquela molecada fuçando, é tudo. Quer dizer que isso continua. Consegue mostrar um pouquinho desse amor pelo hip hop pra gente? Que, sim. Ó, assim... eu desculpa algumas palavras dentro da letra, mas eu vou cantar um refrão que foi que mudou a minha vida. Que ele fala assim, vou sim, né? Aí ele fala assim, vagabundo vai até o fim, que é a forma como a gente fala entre mulher. Fica ligeiro pra não vacilar, vai na fé, na certeza, vai lá. Vejo que vários mano desiste aí, é impossível, enfim, um bom lugar. Vai na fé, na certeza, vai lá, você tem que continuar sempre. A mente, a sua mente é tudo, né? Então, assim, você precisa acreditar. A fé, é isso. Vai na fé, o nome da música. Bacana. Vai na fé, mano. Nossa, que prazer, viu? Muito da legal. Da mesma forma. E eu, na hora que eu te falou assim, não, essa entrevista, eu fiquei feliz, porque não só nossa conversa lá, era maravilhosa, nossa conversa de bastidores, né? Agora imagina a entrevista, que privilégio, de verdade, parabéns. Viu? Bom, vai na fé você aí também, hip hop na cabeça, na mente, né? E força no futuro. A gente vai ficando por aqui. É um prazer tê-lo, né, com a gente. Volte sempre. Não, já falei. Tizil, dá um copo de água da Serra pra ele. Por favor, já deu. Por favor. É, tá aqui, ó. Tá aqui, né? Vamos beber um copo da água da Serra. Meu Deus. Quem bebe sempre volta, tá? Isso é muito bom. Obrigado. Obrigada mesmo, obrigada a você que nos acompanhou. Fique ligado no seu portal www.redestudionotícias.com.br. Vai na fé, mano. Nico.